chegou aqui, você estava terminando o último quadro. Quando você terminou o último quadro, terminou a peça, Resenha de Menezes. Olhei para um, olhei para o outro. Peguei o microfone. Boa noite. Vai falar mais o quê? Sabe esse rapaz também que eu estou falando, que é o Leonardo Souza, que é novo para mim? Eu tinha convidado uma colega minha, lá para o Supermercado, que é Érica, para me ajudar. Érica, para me ajudar, ela vai. Aí tá, começou a ficar. Daqui a pouco, comecei a sentir um negócio estranho, fiquei com medo. Viu? Eu, como médico, fiquei com medo. Então, parou, olhou assim, que eu estava olhando para minha tia. Ó, isso aqui, minha tia, e olha. Aí, meu Deus, falou um poema dentro de nós. Sabe quem foi o poema que depois falou? Joana dentro de nós. Pode acreditar. Minha tia ficou pasma, eu fiquei besta. E outra coisa, eu gravei o vídeo, sumiu, rapaz. Só ficou assim dentro de nós. A voz não era minha. Não tinha rima, mas a coisa mais linda e profunda, sabe? Como se fosse uma lição, assim, ó, você tem toda a chance de ler, sabe? É mais uma cadeira. Agora, claro, se ver, essa história dele, ficar excluindo os outros, né, entendeu? Era a visão da vida. Eu fiquei assim, meu Deus. Agora, se um cara falar pra mim que tem um cara ali, tá batendo um asa ali no pé, paradinho, eu acredito. Não é não? É, eu acredito. Eu estou falando que ia com 65 anos, há 2 anos atrás. Me arrepio todo, assim, vou pro piano, chego lá, fecho os olhos, faço assim. E aí, ó. Meu filho é rico na vida. Aí o mestre vai falar, toca, não sabe tocar piano. Quem é que é pra lá? E outra coisa, eu sou pintura melhor, eu sou Chava Ferrari, eu sou artista dessa mesa, é fácil, né? Mas não tem nada a ver, tem mais artistas, tem Lígio Barbosa, pode pesquisar, que também é artista. E tem Mari Lúcia Moreira Vasconcelos, ela também é história livre e tal. Então, a pintura melhor é independente do artista, se você é artista ou não, sabe? Principalmente o meu, que é ousado. Ainda tem o campo da psicofonia, que ele vai falando, ao mesmo tempo vai pintando. Ele pinta com a mão esquerda, ele já pintou com os pés. Olha que viu aí, Aragonita. Uma pessoa colecionadora chegou e fez a cabeça, ela falou para a Bernadette, não vai sair nada. Sabe o que foi? Lodo Monet, tinha 4 pessoas que eram no quadro, ela fez a cabeça do povo dizendo que era colecionadora. Os trabalhos não é muito, né? Ouçam, é muita história. A gente colocou o microfone aqui na frente à mesa. Eu já estou aqui. Esse menino está no Então, minha amiga, agora só
Testando o som. Não, é isso mesmo. Oi, testando. Thank you.